Hoje é sexta-feira, já à noitão. Deve ser quase umas 10 horas da noite, sabia? Eu acho que sim. Olha ali quem tá ali comendo pizza. Mamãe tá dando uma pizzazinha pra ela. Já já a mamãe vai comer a dela também. A gente acabou de chegar lá na casa do meu sogro. Eu fiz canjica, mostrei pra vocês, né? Agora à tarde. E aí, sogro ama, sogra ama. Então a gente foi lá levar canjiquinha fresquinha pros dois. Acabou que os dois meninos brincaram a beça. A gente bateu muito papo. E amanhã a gente vai pra lá de novo almoçar. Porque fomos convidados. E aí, na volta, a gente falando de comida, falando de fome, falando de coisas, assim, sabe? E Helbert quis comprar uma pizza. E a gente comprou uma pizza. E aí a gente veio pra casa comer pizza. Tá caindo uma chuvinha lá fora gostosa, minha casa tá limpinha, tô tão despreocupada da vida. E amanhã nem preciso fazer almoço, olha que maravilha. Só vou pra lá ajudar a sogra. A Tezinha veio dormindo, cansou até. Ficou lá brincando e com fome, ó. Ela tá comendo bem. Passei só pra dar um oi, uma boa noite pra vocês agora, né? E amanhã a gente se vê, pra gente ir pra casa da sogra, eu acho. A galera tá tomando banho ali pra comer. Beijo. Até mais. Tchau, tchau. Yeah.
definitivamente desisto de colocar feijão de molho nesta casa, pelo menos enquanto eu uso esta panela aqui para cozinhar. Logo cedo meu fogão todo imundo porque vazou da panela e eu não consegui, não, eu coloquei pouca água dessa vez. Deixa eu dar um jeito nisso aqui, eu vou tirar metade do feijão ali, vou cozinhar as duas vezes. Agora sim, fogão limpinho, panela no fogo. Eu tirei mais, eu acho que mais que a metade. E coloquei aqui e deixei bastante espaço lá dentro para o feijão cozinhar, gente. Porque ninguém merece, não. Essa sujeira logo cedo, em plena segunda-feira, quer dizer, merecemos, né? Isso não é nada demais, é tudo daí. Então tá, Amada, para de reclamar, Amada. A casa já tá limpa, tudo limpinho, cheirosinho, banheirinho também. E agora eu vou trocar o forro da minha cama, que eu acho que já tá passando da hora. Colocar tudo novinho, fresquinho, cheirosinho. Bomzinho de dormir. Pronto, tudo trocadinho, tudo limpinho, tudo cheirosinho. Olha aí, os travesseirinhos, tá tudo trocado, tudo limpinho. E olha um monte de coisa aqui. Olha as pessoas escovando dente. Essa casa é assim, gente. Acho que sou só eu e o pai que escovamos os dentes no banheiro. Aqui as crianças escovam o dente assim pela casa. Que tudo é pra lavar e eu ainda vou tirar aquelas duas dos almofadões ali, porque eu uso aqui no meu cantinho e ainda tô usando lá no cantinho quando o Esther vai dormir. Então é bom estar sempre limpinho. Limpo tá, não tá sujo não, porque a casa, por mais que esteja no chão, ali é um lugar onde a gente não pisa, eu só encosto ali, deito, encosto a cabeça pra ficar ali, né, pra rezar, pra dar uma cochilada, uma piscadela ali com o Esther, descansar, mas mesmo assim fica no chão, né, e mesmo que não ficasse. Né? Tô tirando isso aqui que só fica na cama, porque que eu não vou tirar o de lá? Então vamos lá. Agora sim, montão de coisa pra lavar. Dessa vez eu vou lavar até essa almofadinha aqui, ó. Que eu uso pra até dormir ali. E eu uso pra eu dormir à noite. Gente, olha só, eu troquei lá. Eu troquei tudo, na verdade. Só não troquei aquelas... Aquilo ali não tem como tirar o forro, é a almofada mesmo. Eu tenho que comprar uns forros pra colocar naquelas almofadas ali, que não tem nenhum daquele tamanho. Mas tá tudo certo, tá sujo não. Depois a gente passa uma vaporeira neles ali. Aí eu coloquei o edredom ali dobradinho. Ali eu prefiro edredom mesmo do que tapete. Já pensei até comprar um tapetinho pra colocar aí, porque na verdade esse cantinho é dá até dormir. Quando eu fico no meu cantinho, eu fico no chão. E aí ela vem pra cá, dorme, eu coloco ela ali. E eu tenho todo o cuidado do mundo pra não pisar e pra ninguém pisar ali também, entendeu? Então, fica sempre limpinho. Quando eu vou dar geralzinha no quarto, eu vou, sacudo, vidro, dobro do outro lado, então eu vou mantendo até... Agora, se eu colocar tapete, tapete já tem aquela coisa, ah, pode pisar. Então, acaba sujando mais. Então, assim, eu tenho todo o cuidado. Não tô falando que a gente não pisa, né? A gente pisa, assim, descalcinho, quando o pé tá limpinho e tal. Mas não fica naquela pisança. Até porque quarto aqui ninguém fica pisando tanto, né, gente? Esse cantinho aqui é mais reservadinho mesmo. Então, eu amo esse cantinho, gente. Esse é o meu cantinho. Meu cantinho da Té. A Té já chama também, quer mimir. Amo um lugarzinho gostoso, meu lugarzinho com Deus. É o meu jardim com o Senhor, é aqui.
Então tá, vou levar isso aqui tudo lá pra fora agora. E acabei de desligar aqui o meu feijão. Dei uma limpadinha aqui com o mop e aspirar, mas aspirei há poucos dias, então eu achei que não achei necessário. Nem saiu sujeira assim. Eu limpei aqui direitinho quando eu tirei as coisas. E aí, levar isso lá pra fora agora. Tem um varal. Gente, vocês não me viram hoje ainda, peraí. Tô até descabeladinha. Nem me viram hoje ainda, nem falei bom dia pra vocês. Bom dia, meus amores. Vão sentar, gente, que eu já cansei até. Ai, cama limpinha, ó. Ai, coisa boa, graças a Deus. Maravilha, gente. Então, agora, eu vou levar esse monte de coisa lá pra fora. Não vou mexer com lavagem agora, não. Vou pegar, acho que vou pegar só umas coisinhas ali que estão mais encardidinhas e vou colocar de molho. Aí lavar só mais tarde. Tem um varal cheio de roupa lá fora também. Eu também não vou recolher agora, não. Vou dar uma pausa. Deve ser mais ou menos umas 11 horas já. Deixa eu ver aqui que horas são. Demorei bastante. 11h11, olha aí. Demorei bastante tempo ali enrolada no fogão, né? E depois vim pra cá. Gastei um bom tempo aqui também. Eu vou dar uma descansadinha até na hora do meu almoço. Meu feijão tá terminando de cozinhar ali. E depois do almoço, depois do meu cantinho, depois de tudo, aí a gente começa de novo a ralação. E aí eu vou lá pra fora, recolher o que tem que recolher, colocar pra lavar o que tem que colocar pra lavar. Eita, chegou. Quer mamar? Vem mamar aqui, ó. Eu quero até fazer um comentário. Fizeram um comentário num vídeo que eu falei que eu tava nervosa, Esther também. Acho que foi aquele que Daniel aparece jogando, pulando, jogando. Alguém comentou assim, quantas mulheres estão bravas, Daniel continua doce. Daniel é muito doce, mas ele também é bravo, gente. Vocês nunca viram? Pra falar a verdade, acho que não tem nenhum calminho nessa casa aqui, não. Não tem. Não tem mesmo, viu? Ai, mas o Daniel, sim, é um doce. O Davi também é um doce. Nenhum deles deixa de ser um doce, porque são nervosinhos às vezes. Acho que todos nós, né, gente? Todo mundo tem esse lado doce, esse lado mais... faz parte do ser humano. E a gente tem que trabalhar. A gente tem que trabalhar pra ter um equilíbrio bom aí nas coisas. Porque nem sempre é bom ser doce, doce todo tempo, né? Porque tem hora que a gente que as coisas da vida requerem um pouco mais de atitude, um pouco mais de, né? Eu não tô falando de brabeza, de raiva, de ira, não. Tô falando de atitude mesmo, de enxergar as coisas com um olhar mais fechado, né? A gente tem sim que ser bravo pra algumas coisas. Bravo no bom sentido, né? Não é sair comendo todo mundo por aí, não. Porque isso não vale a pena. Não sei se vocês me entenderam, mas enfim. Todos são meus doces, amados, maravilhosos. Mas... umas brabezinhas também de vez em quando, viu? Deixa eu trabalhar, gente. Beijo. Roupinhas de molho. Sempre que eu vejo roupa de molho, eu lembro da minha mãe. Gente, minha mãe, vocês acreditam que ela lavava edredom, roupa de cama. A maioria das roupas de cama, cobertor na mão. Tem noção? Ali já tem uma máquina batendo. Olha a cor desse negócio, gente. Aqui fora é complicado, porque a gente limpa, mas suja. Limpa, mas suja, porque é aberto. Mas tem que limpar, né? É pra isso que a gente tá aqui. Depois eu vou limpar isso aí. E aqui eu recolhi também a roupa de cama do quarto do Rebe. Eu falei pra jogar tudo aqui, pra lavar logo tudo, trocar tudo. Então, o que tava na máquina aqui, tinha um pouquinho aqui dentro da máquina, tinha um pouquinho no cesto. Eu já coloquei pra lavar. Coloquei o que tinha pra colocar de molho ali. E aqui o que vai direto pra máquina depois. E esse aqui é o que tem no varal pra recolher mais tarde. Agora eu tô lá no meu almoço... É, Nininha, a folga. Eu tenho uma coisa pra contar com você, pra você, tá, Nininha? Ai, ai. E Tezinha tava ali comendo, tá ali, tava comendo uva passa, assistindo o Joãozinho. E o meu almoço tá bem encaminhado já. Fiz aqui uns ovinhos cozidos pra eu fazer uma... Não sei se eu vou colocar... Não sei se eu vou colocar maionese. Porque eu tô cozinhando aqui, não tinha mais batata. Eu tô cozinhando só beterraba e cenoura. No vapor, já vou desligar. Aqui o feijão já tá no segundo cozimento, já desliguei. Eu dividi, né? Eu cozinhei o primeiro, coloquei nessas duas aqui. E aí o segundo eu cozinhei, terminei agora, desliguei agora. Tem que ser assim, gente, quando coloca de molho, porque cresce muito essa panela pequena pra 1 quilo de feijão de molho. Ai, aquilo é um saco. E aí, arrozinho que eu fiz ontem tá esquentando. Aqui ali eu vou refogar o feijão.
E aqui eu tenho um franguinho assado de ontem, que tá quase inteiro ainda. Um pacotinho de farofinha ali, ó. A gente nem come essa farofa. E aqui é só esquentar. E o papai é esse. Vou conversar com vocês um pouquinho. Ali tá o nosso suquinho, ó. Gente, quero conversar com vocês sobre uma coisa que me aconteceu sábado. Que eu fiquei super na dúvida se devia fazer ou não. Acabei fazendo, sim, pensei, né? E fiz, mas que foi meio que libertador. Mas antes, essa lente tá meio sujinha, ó. É o contraste do negócio. Mas tá mesmo, tá precisando de uma limpada. Depois eu dou. Gente, eu cheguei da minha sogra sábado, a gente saiu lá da minha sogra. Ah, deixa eu aproveitar e falar aqui uma coisa que me perguntam mil vezes, já me perguntaram várias vezes e eu nunca lembro de responder aqui. Eu respondo lá embaixo nos comentários, mas aqui eu não lembro. É bom responder aqui que já vai pra todo mundo. Muita gente me pergunta se a casa da minha sogra é um restaurante, é uma coisa assim aberta ao público. Não é, gente, é só casa mesmo, casa dos dois, só os dois moram ali. É um lugar enorme, cheio de quarto, cheio de coisa, cheio de banheiro, mas só moram os dois. Lá não tem aquele galinheiro? Lá, quem já viu meus vídeos mais antigos já viu também. Lá no fundo, no final do galinheiro, qualquer dia eu vou andar por lá e eu mostro. Tem uma cerca e lá tem outra casa, que o meu cunhado mora lá. Mas que lá também é casa do meu sogro e da minha sogra. Aquela casa já tinha lá também, meu cunhado morava em outro lugar. E a casa ficava vazia e alugaram uma vez, mas não foi feito para alugar. Eles não gostam de ter esse trabalho, de ter que ficar alugando coisas, sabe? Porque realmente é um trabalho, né, gente? É, e ainda mais na idade deles e tal. E aí é tudo só dos dois mesmo. É realmente casa, é lar. Aquele galpão ali, eles fizeram pra eles, né, reunir a família. Às vezes eles fazem eventos da igreja, né, como eles são evangélicos. Às vezes, várias vezes já teve eventos da igreja lá, reúne todo mundo. Às vezes a galera vai até acampar e se acampam ali debaixo dos pés, coloca barraca. Então realmente é um espaço que eles gostam muito e aproveitam bem. Agora, por causa dessa pandemia, neste ano não teve nada disso, mas vira e mexe tinha lá um evento da igreja, uma reunião, um almoço, né? Fora a família também, às vezes reúne não só a gente, filhos e nora e tal, reúne primos, irmãos deles lá, a casa fica cheia, a piscina fica cheia, mas pra morar mesmo, não é restaurante, não é nada disso. Então por isso que tem as mesinhas, parece um restaurantezinho, é um lugar bem, bem gostoso, mas não é restaurante, não é clube, não é nada aberto ao público, tá bom? E é bem pertinho, gente, não é longe não. Às vezes eu falo assim, ah, vamos para o sítio. A galera pensa que eu vou pra longe. Teve gente até que falou, por que você não vai pra passar o final de semana? Nós já fomos passar o final de semana lá, mas é aqui do lado. O Reuben vai lá praticamente todo dia, é rapidinho, não leva, sei lá, não leva 10 minutos daqui lá. É muito perto da minha casa. É bem pertinho. E lá não é uma zona rural, é cidade. Só que são vários lotes. Meu sogro comprou vários lotes e juntou e fez tipo um sítio cercado. Sabe? Foi, ficou, eu, ninguém chama de sítio, sou eu que falo sítio aqui com vocês. Porque é dentro da cidade mesmo. E a quem entra lá pra dentro, pra dentro, pensa que tá realmente no interior, porque tem todo aquele clima, né? Muita árvore, galinha, galo cantando, galinha pulando, muita fruta. Não é interior, a gente não sai da cidade pra chegar até lá. É bem aqui, ó. Pô! Rapidinho. Agora tá, vamos conversar. Tô vigiando aqui meu arroz pra não queimar. Enfim, gente, sábado eu tava... A gente saiu da casa da minha sogra, eu passei lá na rodoviária com o Reuber, deixei ele lá. Quando ele... Geralmente ele vai de moto ou vai de ônibus, ele fica nessa, sabe? Principalmente quando tá dia chuvoso, ele prefere ir de ônibus, que é bem pertinho lá da parada, ele já praticamente desce praticamente em frente, anda só um pouquinho, já tá no trabalho, ele acha mais seguro e mais confortável também pra vir. Quando ele vem com sono, não tem que ficar prestando atenção em trânsito nem nada, ele chega, entra no ônibus, dá até um cochilinho, chega bem aqui, né? E aí, nesse dia ele foi de ônibus, tava chovendo muito, né? A gente passei lá na rodoviária e voltei com os meninos pra casa. Tá, quando eu chego em casa, passou um pouquinho, tinha parado a chuva, começaram a rapar aqui do lado, na obra do lado, começaram a rapar. Não tô falando mal de ninguém, eu tô compartilhando uma coisa que aconteceu com vocês, tá? Começaram a rapar a laje, não é a primeira vez que isso acontece.
rapar a laje pra tirar a água, né, que ficou acumulada lá da chuva, e a água caía toda em cima aqui do meu telhado, e nisso escorria como uma bica lá na casa da Nina. Muita água mesmo, sabe? E chegou até a molhar um pouquinho ali a parede, porque a chuva, a água cai, e aí escorre e cai dentro do meu quintal. E aí vem com cimento, porque ainda é obra lá, né? Ainda vem com cimento, veio com pedra. Eu apaguei as fotos do celular. Se eu conseguir recuperar, eu vou colocar aqui pra vocês verem como é que ficou. Aí tinha pedra, pedaço de tijolo, cimento, aquela água suja caindo. A sorte é porque é que a Nina tava solta, porque já tava chovendo. A gente saiu, deixou ela solta. E não tinha nada lá pra molhar. Então caiu no seco mesmo. No seco não, lá onde não tinha nada, tinha só as coisinhas dela lá de comer e de beber, os potinhos. E aí os meninos estavam aqui no quarto, tinham acabado de tomar banho, os meninos começaram a gritar, tá caindo água quente, eu quente, eu quente. E eu me deu meio que, porque não é a primeira vez que isso acontece, aconteceram várias vezes, né? E já chegou a vez de molhar, a Nina tá lá dentro deitada, e molhar a Nina, molhar o tapetinho da Nina e tal. E eu falava com o Helber via, mas o Helber não, sabe, o Helber evita muito, assim, ter que ir procurar e resolver, sabe? Ele evita muito, assim, ele vai em último caso. Aquele dia ele foi porque praticamente tinha uma cachoeira dentro da nossa casa e realmente estava inundando a nossa casa, né? Mas o Roberto é muito, muito na dele, às vezes até demais, que chega a me irritar, sabe? E aí, quando eu vi aquilo, gente, eu dei um berro. Eu dei um berro daqui, eu coloquei a cabeça ali pra fora da porta, falei, tá molhando minha cachorra! Eu dei uma pensada antes de gritar, se eu gritaria mesmo ou não. Aí eu dei uma gritada, sabe? Dei uma gritada. E depois que eu gritei, parou. Mas depois que eu gritei, eu fiquei pensando, será que eu fiz certo? Será que eu fiz errado? O que que vão pensar de mim? Porque é vizinho, né, gente? Então eu sou uma pessoa super na minha também. Gente, eu nem... não fico de casa em casa falando mal de ninguém. Vizinhança, se eu posso ajudar, eu ajudo. Se eu não puder também, eu não atrapalho. Cada um na sua, entendeu? Então eu sou bem na minha, vocês sabem. Sou bem caseira, bem na minha. Então tá. Aí eu falei bem assim, vixe, agora, vamos pensar que eu sou barraqueira, porque realmente não sou, também não sou de gritar com vizinho nenhum. Realmente era uma coisa que tava meio por aqui, engasgando. Eu vi a coisa acontecendo e dessa vez tinha até pedaço de pedra no meio ali, né? E é uma, poxa, gente, é um pouco sem noçãozice isso, né? Tá certo, vai rapar a casa, rapa pro lado do quintal dele, mas rapar pra cima do telhado do outro e cair no quintal. Se fosse a primeira vez, como já teve a primeira vez, depois a segunda, a terceira, a quarta e a quinta, tudo bem, a gente, né? Vai, limpa, rapa, como aconteceu, mas sempre, se a gente não dá, pelo menos não fala o que tá acontecendo, às vezes eles nem sabem o que tá acontecendo, não é verdade? Aí tá, aí eu fiquei com essa, ai gente, será que eu fiz certo, será que eu fiz errado, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, eu resolvi ir lá, né, eu falei bem assim, eu vou tirar foto e vou lá conversar, vou lá mostrar, como o Helber não tava aqui, né, e aí foi o que eu fiz, eu tirei foto do jeito que tinha ficado lá, cheio de cimento, cheio de pedra. Fui lá, bati no portão, o portão tava meio aberto. Aí tinha um senhor, o outro rapaz, que acho que é o dono da casa. E tinha um menino que tava em cima da laje, rapando, né? Aí eu fui, conversei numa boa, gente. Cheguei numa boa, falei, ah, sou a sua vizinha aqui do lado. É porque tá rapando, não é a primeira vez que isso acontece. Estão rapando aqui em cima. E cai lá na minha casa, toda vez cai na minha casa, e cai com cimento, cai com pedra, cai bem na casa da minha cachorra, né? E aí mostrei as fotos pra ele, aí ele foi e falou com o menino que tava lá em cima, não rapa pra lá, rapa pra cá, não sei o quê, porque cai lá. Aí o menino até falou, coloquei uma coisa aqui pra não ir pra lá, enfim. Aí eu falei bem assim, pois é, porque eu ouvi falar, porque às vezes vocês nem sabem, né? E é bom, né? Ainda mais com vizinho, gente. Com vizinho, quanto mais as coisas forem esclarecidas, melhor. Que evita transtorno. Não é causar confusão. E depois que eu fui, eu ainda fiquei naquela, será que eu fiz bem, será que eu fiz mal? Mas depois Deus vai acalmando o coração da gente. Porque era coisa, foi uma coisa completamente imprevista que aconteceu assim, né? Eu meio que fiquei realmente um pouco nervosa de ver aquela água cera caindo aqui dentro de casa, depois daquilo que já tinha acontecido aqui dentro mesmo da nossa casa, no meu quarto. As paredes estão sujas até hoje de cimento ali, isso aí a gente vai resolver depois. E enfim, eu fui lá e vamos ver, né, se agora, porque agora eles estão sabendo, né, o que acontece, eu mostrei as fotos. Mas às vezes a gente pode sim evitar coisas piores, apenas com uma conversa, né,
Porque às vezes a gente fica. Será que ele. Às vezes a gente é incomodado sem as pessoas que estão incomodando saber que está incomodando a gente. Em relação à casa, vizinho, principalmente aqui, nesse jeito aqui que eu moro. Né? É tudo muito grudado, não tem espaço, é tudo. Aqui já é outra casa, aqui já é outra casa, aqui já é outra casa. Então, às vezes, até uma coisa que uma reforma que eu venha fazer aqui na minha casa vai levar barulho pro outro. Então a gente tem que sim que suportar certas coisas, como a gente suportou toda a barulheira e tá suportando ainda. Agora diminuiu muito, que já estão ali na fase de acabamento, mas o pô, de vez em quando ainda tem, mas é bem menos. A gente suportou, acordou mais cedo, isso afetou o nosso sono, até mesmo a nossa rotina, né? Os nossos humores, os nossos ânimos. A gente suporta. É diferente de uma pessoa, um vizinho louco, no caso, resolver ligar um som a toda altura, às 3 horas da manhã. Isso aí já é um pouco de sem noção, zice, né? Então, eu acho que tudo a gente deve pensar bem, né? Como eu tô recebendo isso, né? E conversar. Chegar lá e apresentar, olha, tá acontecendo isso, eu não sei se você tá sabendo, mas está me prejudicando, prejudicando a minha casa, a minha família dessa forma. Foi isso que eu fiz e pronto, sabe? Ele me recebeu bem, conversou comigo numa boa, eu voltei pra minha casa, fiquei meio assim com essa questão de eu ter berrado, né? Eu ter gritado antes, mas pedi até desculpa lá pra ele, eu falei, olha, eu dei um grito ali, mas eu não sou de confusão não, viu? Eu sou de boa. Eu gritei porque tava caindo lá na hora, foi o jeito que eu arrumei de, né? Falei, ai, tá caindo, tá caindo, tá caindo, meu cachorro, tá caindo. E aí foi. E aí depois eu até falei pro Heber, olha, fui lá e conversei. E é isso, gente, me deu vontade de falar isso com vocês, porque já que a gente compartilha a vida real aqui, né? E as coisas acontecem, assim, fora das câmeras. E claro que nem tudo tem que ser na frente das câmeras. Mas tá resolvido, eu espero que sim. Então, se acontecer demais ou mais uma vez, a gente já vai ficar mais assim, poxa, tá sabendo, né? E aí, se tiver que conversar de novo, a gente conversa de novo. Se tiver que ir lá mostrar a foto de novo, a gente vai lá e mostra a foto de novo até que as coisas se resolvam. E a gente coloca sempre Jesus na frente. Eu confesso que eu fiquei me questionando se eu estaria certa ou se eu estaria causando, sabe, a vizinha encrenqueira. Mas não era, gente. Eu acho que eu tava na minha razão, porque, poxa, tá, ele tá super certo em limpar a laje dele. Mas a parte errada é cair na minha casa e cair na, né? Uma vez, duas vezes a gente releva, mas depois quando a gente vê que tá sendo uma constante, a gente tem que resolver, não é? Não é verdade? Porque imagina eu jogando sujeira na casa do outro, todo dia, toda hora, pra me livrar da minha sujeira eu jogo pra casa do outro. Não é certo isso, não é não, gente? Então é isso, deixa eu almoçar. Desabafo básico de Madá. Dei uma boa adiantada aqui na louça, mas já tem ali um pouquinho pro Davi, mas já lavei a maioria aqui. Gente, papá tá pronto, eu tô morrendo de fome, tô com salivando até, olha o resultado do feijão, deu um pouquinho de trabalho, mas tá aqui, delicioso. Já guardei o que tinha que guardar no congelador também pra congelar, ó, tá lá. A gente tá precisando comprar agora é carne, que acabou. E aí, arrozinho tá aqui também fresquinho. Fresquinho não, esquentado. Fiz ontem com chuchu. Aí aqui tá nosso franguinho também quentinho já, assadinho, que a gente já vai devorar agora, tá bom? Aqui é o leguminho com ovo. Aí eu não quis colocar maionese, porque nem todo mundo gosta, mas eu deixei a maionese aqui. Eu vou querer com maionese hoje. E aqui tem a farofinha que eu fiz ontem, eu dei mais uma incrementada. Peguei aquele pacotinho daquela farofinha que veio no frango e joguei no meio. É ovo. Com... O que é que eu coloquei nessa farofa? Acho que foi ovo, um pouquinho do restinho do feijão que tinha ontem. Sei lá, fiz uma farofa aí, gente. Mas ficou boa. Eu ia até jogar fora, dispensar pra Nina. O Heber falou que ia querer comer e eu dei uma incrementadinha nela. E minha filha tá aqui, ó, nessa situação, ó. Pegando os creme dental, tirando a caixa. Vamos almoçar, mamãe? E é isso, gente. Eu vou colocar agora... Pra transferir aqui os vídeos, sabe? Daqui pra cá, porque eu acho que já tem bastante coisa que eu guardei hoje de manhã. Se eu for querer mandar vídeo pra vocês hoje à tarde, eu tenho que adiantar esse processo. Que aí demora um pouco. Então, nesse momento que a gente almoça, que eu tomo banho, que eu vou pro meu cantinho, vai passando, vai acontecendo isso aí. Se der, eu incluo
o que eu gravar à tarde neste vídeo. Senão a gente fica por aqui e recomeça no próximo. Porque é tudo um processo, sabe? Lento e demorado. E que se eu deixar pra passar, na hora que eu for editar, aí não vai vídeo pro ar hoje, não. Então tá, tá bom? Então, o que acontecer aí, acontece. Só sei que a vida aqui continua, tá bom? E tem mais trabalho pra hoje. A máquina tá lá batendo, tem roupa pra recolher. Eu sei que eu vou gravar, só não sei se vai nesse vídeo, tá bom? Então a gente vai almoçar agora. Beijo! Vamos papar, mãe? Vamos papar? Vamos papar? Chama o Davi, fala Davi! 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 Ela agora chama o Davi, gente, com a mais linda. Davi! Aí você fala, chama o Niel. Ela fala, Davi! Ela chama os dois Davi. Ai, Davi! Davi. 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 Vamos papar? Davi. Olha lá, ó. Ó, sabonete. Sabonete pra catar. Davi.